Vamos lá, trazendo notícias para você que nos acompanha aqui no nosso canal no YouTube, trazendo mais informações sobre a vacinação em Colinas, que hoje, né, hoje dia 23, terça-feira, 23 de fevereiro, chegou a segunda dose da Coronavac no município de Colinas. Essa segunda dose que vai servir aí para imunizar a segunda fase dos profissionais da área da saúde e também dos idosos acima de 90 anos. A secretária de saúde do município falou sobre a chegada dessas vacinas. Acompanha aí. O município de Colinas recebeu nesta manhã 230 doses da vacina Coronavac, referente à segunda dose dos profissionais de saúde e dos idosos com idade a partir de 90 anos. À medida que as vacinas forem sendo liberadas pelo Estado, nós estaremos vacinando os outros grupos prioritários. É a segunda dose da Coronavac referente aos profissionais de saúde que já foram vacinados, que tomaram a primeira dose, e os idosos com idade a partir de 90 anos. Tá aí, esperamos que mais vacinas cheguem para imunizar o restante da população. Lembre-se, gente, a notícia não tem hora e nem lugar. Se inscreva aí no nosso canal, deixa aquele like, compartilha nos grupos de WhatsApp e se inscreva no canal, tá? Para fortalecer aqui a gente. Um abraço para vocês e nos encontramos aí no nosso próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Tchau, pessoal!